Capítulo 926 de One Piece, será que manteve o mesmo nível do capítulo anterior, o 925? Será? Se liga, eu vou falar nisso agora. Fala galera, Evandro Fuzaro com mais um vídeo pra vocês, meus amigos, como vocês estão? Espero que todos muito bem. Eu sempre fico bem depois de ler o capítulo de One Piece e vir aqui fazer um vídeo pra vocês com muita informação. O capítulo anterior, meus amigos, que capítulo foi aquele? Muita informação. E agora o 926 com alguns trechos bem interessantes pra gente destacar agora nesse vídeo. Depois do capítulo 925 é natural ficarmos ansiosos para ter mais informações sobre os eventos citados naquele capítulo. E foram muitos eventos, todos muito legais. Mas esse capítulo é um retorno para o país de Wano com a sequência de mais um ato acontecendo. E onde podemos ver as movimentações que todos fazem. Seja para reunir um exército ou como Luffy e Kid estão se saindo lá na cadeia. Interessante que eu estava lendo uma entrevista de Oda Sensei desse ano ainda. E ele disse basicamente que se preocupa muito com as teorias que os fãs fazem. Ele vê que alguns trabalham bastante e fazem histórias tão boas que ele não quer desapontar ninguém, entregando algo simples. Então nessa entrevista ele prometeu que vai dificultar bastante as coisas para os teoristas e que teremos alguns plot twists do mesmo nível que tivemos, por exemplo, com a morte de Ace. Então se forem teorizar, libertem a imaginação, porque o Sensei disse que vai deixar as coisas bem malucas. Esse capítulo começa na capital das flores, nos mostrando três prováveis personagens novos. Um jornaleiro está anunciando algumas notícias e a primeira delas é que um fantasma foi avistado novamente e que tem novas informações sobre os distúrbios no cemitério norte. Essa primeira notícia, se o cemitério do norte for o mesmo das ruínas do castelo de Oden, poderíamos talvez descartar que foi Luffy e companhia pelo fato da notícia ser de um fantasma avistado e não de vários. Talvez a movimentação sim seja eles, mas um fantasma só, quem será que é? Talvez alguém importante aí para a sequência da história que ainda não foi citado, ou pode ser talvez o Brook. Mas se lembrarmos aqui dos planos de Kinemon, o Brook ele seria útil para assegurar suprimentos de comida para a capital. Não foi bem explicado como ele faria isso, mas não envolvia nada que ele se movimentasse em um cemitério. Quem é o misterioso fantasma? Teorizem, meus amigos. Na sequência, a próxima notícia é de um assassino, onde o provável culpado é um samurai chamado Kamazou. É um samurai que ele é conhecido por todo o país, mas que ninguém nunca conseguiu capturar esse samurai. E se olharmos bem esse personagem, ele é bem parecido com um dos dois samurais que o Kinemon procura, Kawamatsu e Denjiro. Um deles está com Orochi, já foi citado, e o outro ninguém sabe o paradeiro. Mas notem aqui uma coisa interessante, a silhueta. Quanto o nome, bem, Ashura Doji virou Shutemaru, porque Kawamatsu ou Denjiro não poderiam virar aí com este nome de Kamazou. Teorizem, está pegando fogo isso aí. Nosso último personagem novo mostrado é o Robin Hood do país de Wano, que eu achei que era o Shutemaru, mas não é. É um garoto chamado Garoto da Última Hora que rouba dos ricos para dar aos pobres. Um personagem que eu não consegui ter qualquer vislumbre de quem poderia ser. Só sabemos aí que ele é um garoto que talvez ainda não tenha sido apresentado pra gente. Mas acredito que os três das notícias sejam todos personagens que ainda não apareceram. E vocês, quem vocês acham que é? Deixem suas teorias aí nos comentários. Bom, vemos o Zop na rua. Um samurai com a marca do clã Kozuki passa por ele. E ele entrega um papel com o desenho do plano de Kinemon. Dois pássaros, uma lua, uma chama e a cobra. E sem que o samurai perceba, ele entrega esse papel ali meio que escondido. E vários samurais se indagam. O clã Kozuki retornou porque ele entrega para nada menos ali entre 10 a 11 samurais. Uma movimentação de reunião dos samurais que juraram lealdade ao clã da lua já teve aí o seu início. E pela cara dos samurais ali mostrados, parecem que todos eles têm um alto nível de habilidade. Dá pra ver pelas suas feições, que são feições de alguém que treinou muito. Eu fico imaginando se o Zoro tivesse a mesma mania que o lendário Ryuma tinha. Se bainhas de espada se tocassem, mesmo sem querer, enquanto se caminha talvez aí pelas ruas de uma cidade lotada, isto era vista por ele como um desafio para um duelo
até a morte. Imagina o Zoro no meio desse bando de samurai mal encarado, trombando a bainha com todo mundo. Vai ser bem interessante. E o samurai mais velho pega um desses papéis e faz uma citação notável aqui. Perguntando como eles vão conseguir armas, né? Afinal, o Orochi ele proibiu armas de fogo e somente samurais podem portar aí espadas. O Orochi ele já baniu qualquer risco de uma possível rebelião armada, banindo aí essas armas. Mas bem, se lembre que a fábrica de armas não é problema em Wano. O Frank ele já tem uma certa experiência aí, talvez, em invasões de fábricas. E temos talvez o lendário ferreiro do país que pode ajudar os nossos amigos na fabricação de novas armas. Por falar em armas, temos Nami e Shinobu e eles estão espiando dois samurais que estão recebendo ali um grande pedido de armas, mas elas acabam sendo descobertas. É legal que nessa cena aqui a Nami é mostrada como uma ninja novata. E se segue uma cena bem engraçada, bem hilária, da Nami tentando despistar os samurais imitando um gato, mas nada dá certo. É muito engraçada essa cena. A Nami e a Shinobu conseguem escapar graças a uma das técnicas de Shinobu, a sua pipa ninja. Mas bem, se armas eram o que precisavam, já temos a localização de algumas. Apesar que é citado que as armas vão ser utilizadas fora das fronteiras do país de Wano. Então provavelmente devem ser, além de espadas, também armas de fogo. Eu não sei se o exército do Kinemon ali sabe manejar armas de fogo. Bem, mudamos para Sanji, que ele tem um pequeno restaurante de soba. E a fila para pegar comida é muito grande, muito longa. E só tem mulheres, é o harém do Sanji. Duvido muito que o Sanji saia dali por um bom tempo. Apesar que tem alguém observando ali com cara de poucos amigos. Eu acho que o bicho vai pegar pro Sanji ali. E vamos para a prisão. Os escravos estão carregando grandes pedras. Umas pedras gigantes, estilo aquelas do Egito, aquelas pedras quadradona. Tudo por um pedaço pequeno de comida, um kibidangô. E um senhor mais velho pergunta se só vai ganhar uma bolinha, um kibidangô, só aquilo de comida. E o guarda bate nele. Aqui podemos ver a crueldade do local, porque o guarda diz que responder um guarda é passível de amputação dos membros. E aí então temos o Luffy e o Kid, que são escravizados para carregar pedras. E eles movem um monte de pedras gigantes e sozinhos, mesmo algemados, mesmo com as algemas de Kairoseki. Luffy está usando as duas mãos para carregar e o Kid só está usando uma. Mas mesmo assim é pare ali, é pau a pau. Os dois conseguiram carregar mais de 500 pedras. É engraçado porque eles atropelam geral. Um dos guardas fica até espantado, pois eles estão algemados. As algemas de pedra marinha de Kairoseki, eles não deveriam nem conseguir se mover direito. E ainda mais carregar aquelas pedras e com uma velocidade anormal. Mas como isso é possível? Como é possível ter essa velocidade, essa força algemado? O Luffy, quando encostava nesse material, ele ficava igual aquela geleinha, né? Ele praticamente derretia ali. E ele não conseguia se mover. É possível ganhar resistência a Kairoseki? Ou tudo depende da concentração desse material na composição das algemas ou das correntes? Eu acho que pode ser os dois. Luffy está mais forte, com o espírito de sua vontade a todo vapor. Kairoseki ainda vai impedir que ele utilize os seus poderes da fruta, mas aguentar os efeitos secundários de moleza corporal podem ser superados. Além do que, a cena em que o Luffy, por exemplo, ficava molengão ali, era para dar um tom de comédia, um tom engraçado no personagem. Se pegarmos, por exemplo, outros personagens que utilizaram algemas, podemos ver que eles agiam normalmente, caminhavam normalmente. A Robin, quando foi algemada, isso não impediu. Isso impediu ela de usar os seus poderes lá em Enies Lobby, mas ela podia se mover normalmente. A mesma coisa com o Ace lá em Marineford. Um bom exemplo de alguém que pode ser perigoso algemado é o Doflamingo. É um desses aí que somente uma algema provavelmente não seria suficiente para conter ele. Ele ainda seria bem perigoso só com elas. Por isso certificaram de amarrar ele bem quando ele foi preso. Bom, eles ganham uma tigela gigantesca de comida e eles competem para ver aí um com o outro quem come mais comida e mais rápido. E começam a discutir e a se xingar. Eu não sei porquê, meus amigos, mas aqui parece que isso vai acabar em amizade, em aliança. Luffy vai conseguir reunir os supernovas aí para sua frota na guerra final? Isso seria demais. Afinal, para ele ser o rei dos piratas, ele tem que superar os outros novas. Isso não quer dizer que seja apenas lutando contra eles. Ele pode superar fazendo alianças, fazendo novas amizades. Imagine trazer todos eles para o seu lado na sua batalha final, isso seria incrível. E de tanto comer, ambos ficam enormes, né? Eles ficam parecendo um balãozão. E aparece um guarda usuário da Smile Hipopótamo, rapaz. Ele é um hipopótamo que tem um cara com um rosto de hipopótamo na boca. Você conseguiu entender? Não.
Esses smiles são tão bizarros, esse aqui ganhou disparado no visual, é muito engraçado. E ele é o vice-diretor chamado Dobon. O guarda hipopótamo, o vice-diretor, está furioso porque acabou toda a comida. E está pisando naquele velho prisioneiro, pisando em sua cabeça aí, bem cruel. Podemos ver o Caribou, ele é um dos prisioneiros e está assistindo toda a cena. E aqui podemos descartar piamente que deve ser ele lá na cela, o misterioso cuspidor de peixes de espinho. Para você que se pergunta aí como o Caribou foi parar lá na prisão, tem a história dele naquelas histórias de capa. Mas basicamente no final dela, X-Drake capturou o Caribou e ele foi parar lá na prisão. O misterioso prisioneiro de peixe também aparece. Ele está assistindo toda a cena, observando os eventos que ocorrem. Luffy fica com raiva desse diretor, desse hipopótamo, por ele estar pisando no velho Luffy. O Kid derrota um vice-diretor de uma forma rápida que ninguém consegue nem ver. E salva um velho. Alguém grita que eles serão executados por isso. Kid então pergunta se eles têm alguma prova do que aconteceu, alguma prova contra eles. E um coro entre os prisioneiros se eleva, todos gritando que eles são os prisioneiros da Estrela da Esperança. Rapaz, isso vai, não vai dar certo. O Luffy tá carregando o velho no ombro e o Kid está com um sorriso no rosto. É uma cena que chama bastante atenção, mas o que chama mais atenção é o balãozinho do lado ali dizendo: o pior jamais vai tolerar isso. Quem seria o pior, o diretor dessa prisão? O bicho vai pegar. Luffy e o Kid estão bem confiantes, mas eles não passam de moscas na concepção de Kaido. São mais um entre tantos que passaram pela sua vida. Eu fico pensando no que o Oda disse, o que eu citei no começo lá do vídeo, sobre os plot twists desse arco pegarem todos de surpresa. E se um desses plot twists ser exatamente o espírito do Luffy ser quebrado, ou ele ser forçado mesmo contra sua vontade a se aliar ao exército de Kaido, talvez para salvar alguém. Me lembrou aqui um pouco um anime muito legal que eu assisti, que chama Desert Punk, que tem um plot desse, e é fantástico ver o protagonista mudando de lado, mesmo que brevemente, e ver os seus aliados sem entender nada e ainda terem que lutar contra ele. Então seria uma coisa muito legal, galera. O que que vocês acham? É possível? Nada pode se esperar de Oda Sensei, porque tudo que você pensar que vai acontecer, ele vai fazer exatamente ao contrário. Mas teorizem aí, teorizem o que vocês acham. Acham que pode ser quebrado o espírito do Luffy? Ou mesmo sem quebrar seu espírito, ele acabe se aliando aí ao exército de Kaido, talvez numa batalha contra a Big Mom? São diversas coisas que podemos pensar. Seria um plot twist muito legal de acontecer. Eu estou falando isso porque eu já assisti um anime que acontece isso e foi muito legal, foi fantástico. Até recomendo para vocês que assistam o anime de Desert Punk. E é isso aí, galera. Quem vocês acham que são os três misteriosos personagens lá das reportagens? O que vai acontecer na prisão? Quem é o pior? Luffy e o Kid vão continuar com esse sorriso no rosto? Vai ser quebrado os seus espíritos? Vai aparecer os samurais lendários? Demais, estou ansioso pelo próximo capítulo. Mas é isso aí, deixem nos comentários o que vocês acharam. Façam seu pequeno review pra gente ler e compartilhar as ideias. Obrigado por assistir. E se gostou, manda um like, compartilha. Chama os amigos aí pro canal porque ele é de vocês. Fiquem ligados. Até os próximos vídeos e fui.